Legal, gente, primeiro mais uma vez agradecer a presença de todos vocês. Gostaria que todo mundo me chamasse de Marcos Moreno Moreno agora. Marcos Moreno Moreno, tá bom? Beleza? Só lembrando para vocês que logo mais aqui com um convidado especial aqui do meu show. Eu tenho a honra de receber quatro artistas aqui maravilhosamente, muito bem. Temos aqui a Belinha, Bela Queiroz aqui, do caralho. Tem meu amigo Gil Valente. Gil Valente. Tem a Cristina Siqueira. Cristina. E também tem a Karine Aguiar. Está chegando daqui a pouco, beleza? Então. Deixa eu ver aqui como que está. Essas mesas estão vazias porque elas já foram reservadas, tá bom? Deixa eu ver o que mais. Beleza. Beleza, vamos levar mais um som. Raios de vida, bom, clareou muito mais.